Olá, amigos e clientes de Bálsamo, tudo bem com vocês? Eu, Wellington Garcia, quero chamar você a vir conhecer a nossa empresa aqui na cidade de Bálsamo e vir adquirir o seu imóvel na modalidade terreno em construção. São mais de 9 empreitas para atender todos vocês. Você de Tanabi, Bálsamo, Mirassol, que tem o interesse de adquirir o imóvel, entre em contato já conosco, estamos à sua disposição e vamos estudar a melhor forma para seu imóvel sair do papel e você conseguir realizar este grande sonho. A Construtora União está à sua disposição com profissionais altamente capacitados para ajudar você na escolha do seu terreno, na escolha do seu projeto e até mesmo executar a sua obra. Então não perca tempo, pare de pagar aluguel, venha já realizar o seu sonho junto com a Construtora União. Construtora União, você sonha, nós realizamos.